Hello all, thank you for attending this session. The name of the session is Blockchain Hyperledger All-in-One, Fabric CA, Fabric Explorer, Raft, Chaincode, and Monitoring. The presentation slides are in English, and the presenter will speak in Portuguese. You may use the live session translation from link below the description of this session. Your questions can be written in English or Portuguese, and the presenter will answer them at the end of this session. Meu nome é Magno Alves Cavalcante, eu sou da cidade do Rio de Janeiro, Brasil, estou falando em português. Quem quiser pode utilizar a tradução também do português para inglês. Eu sou formado em engenharia elétrica, com ênfase em sistemas de computação, tenho MBA em gerenciamento de projetos e tenho mestrado em ciências da computação, com foco em criptografia e blockchain. Eu sou Java Champion, líder do grupo de usuários Java do Rio de Janeiro, sou PMP e certificado em TOGAF 9. Também sou certificado pela Blockchain Training Alliance em Blockchain Business Foundations, e sou membro do Hyperledger Chapter Brasil. Sobre essa apresentação, nós vamos conversar um pouquinho sobre o cenário da rede blockchain montada de exemplo, a configuração inicial de setup do Fabric CA, a configuração do Fabric, configuração do Raft Orders, a configuração dos componentes de monitoração, algumas dicas para verificação de chaincode, status de deployment de Chaincode, execução de transações, configuração do Hyperledger Explorer. Vamos dar uma olhadinha como o Explorer faz a visão e exibe os blocos. E vou falar sobre alguns desafios sobre o ambiente de produção. No final, teremos aí a resposta às questões da audiência. Qual é o cenário da rede blockchain? Duas organizações aí, a organização COF e a organização JUICE, resolveram criar uma rede blockchain para poder negociar e tratar recursos de sucos naturais e coisas relacionadas a bebidas naturais, com vistas a atender a regulamentação de rastreamento de ponta a ponta. Essas duas empresas, a COF e a JUICE, elas resolveram criar uma outra empresa chamada Trading Company. A Trading Company está responsável por gerenciar a rede de negócios para suportar o crescimento com outros parceiros. No futuro, poderá entrar a Wine Company. A Wine Company ela fica como um exemplo disponível para quem for trabalhar e baixar o código-fonte que está disponível no GitHub. Então, a rede blockchain visa suportar o rastreamento aí de toda a cadeia produtiva de sucos, bebidas, etc. Como está desenhada a rede blockchain? Temos aí algumas organizações, a organização COF, a organização JUICE, a organização Trading. A organização COF e a JUICE acordaram entre si e criaram uma terceira organização chamada Trading para poder gerenciar a rede blockchain. Essa organização Trading, ela criou uma outra organização chamada Explorer, para poder facilitar a visualização da rede. A organização TLS Ring, ela serve unicamente para poder fornecer os certificados TLS da rede blockchain. No futuro, quem baixar o código-fonte, quiser trabalhar por conta própria, fazendo o exercício desse cenário de uma rede blockchain, pode adicionar os recursos da rede Wine. Você pode inspecionar o código-fonte, os componentes fundamentais, a partir dos exemplos que estão disponíveis no GitHub. Então, eu deixei aí para todos um QR Code. A partir desse QR Code, vocês podem utilizar o seu smartphone para poder acessar os exemplos, ou podem digitar esse link diretamente, ou mesmo usando os slides da apresentação, entrar direto no link e baixar todos os componentes. Todo o material da apresentação, todas as rotinas de instruções estão todas no repositório do GitHub
que eu estou informando aqui nessa apresentação. A configuração do Fabric CA é a primeira configuração a ser feita. Do lado esquerdo tem uma imagem, essa imagem mostra a configuração do Fabric CA do TLS Ring. Então, nessa instância, nesse passo de configuração, nós temos a criação de 4 hosts de Fabric CA, 4 servidores de Fabric CA, um para TLS Ring, um para Trading Company, um para Coffee Company e outro para Juice Company. Então, são 4 servidores Hyperledger Fabric. Essa aqui do lado esquerdo é a configuração geral e, como eu disse, todas as instruções estão lá no repositório do GitHub de como configurá-las. Mas eu chamo a atenção, basicamente, para 2 itens em tempo de configuração. Um dos itens que eu sugiro a alteração está relacionado à expiração do certificado. Né? A quantidade de, padrão é de 8.760 horas. Eu tenho, por prática, alterar essa quantidade padrão para algum outro valor diferente, para não ficar só naquele período padrão, algum outro valor que me interessa. E a outra coisa que vocês devem alterar nos arquivos de configuração, no Fabric Client Config, Fabric CA Server Config, é a configuração do endereço da organização, de onde ela está, como ela se identifica, etc., e principalmente os hosts. Relacionar os hosts nos arquivos de configuração, para que quando for rodar os exemplos e for executar em produção, vocês tenham aí uma completude total, um mapeamento total de como está configurado o seu RCA, o seu Fabric CA. A próxima configuração do Hyperledger Fabric, ela é uma configuração que muitos de vocês já conhecem, né? Essa configuração que está aqui mostrada é a configuração para o Docker. Eu chamo a atenção de 2 blocos de configuração. O primeiro bloco de configuração é o da variável de ambiente core peer local MSP ID e da variável de ambiente core peer MSP config path. Essas variáveis elas estão apontando para a organização, para como você montou a sua organização. E embaixo nós temos as configurações de certificado. Notem que os certificados que estão marcados abaixo já são os certificados providos pela autoridade certificadora. A próxima configuração do Raft Orders, né? Os Raft Orders eles estão tem o próprio arquivo de configuração que está relacionado o certificado digital. Então, tem o certificado digital de cliente, o certificado digital de servidor. Eu chamo a atenção dessa configuração aqui, que ela aparece no arquivo de configuração do config.tx.yaml. Né? Então, é importante na configuração do Raft Orders você ter atenção a esses certificados que você trabalhou e trouxe do Fabric CA da sua organização para que tudo funcione adequadamente. Mais uma vez, todo esse código-fonte está disponível no repositório do GitHub e poderá ser acessado posteriormente pelas pessoas. A próxima configuração é, ainda estendendo um pouco, mas relacionado ao arquivo do order.yaml, né, a configuração de cada orderer. Então, no slide anterior, a gente fez a configuração em relação ao bloco Gênesis, os blocos de transação, e aqui ao ordenador em si. Então, eu marco nesse slide 2 coisas importantes. Uma coisa é a localização do diretório, do FileLedger, né, a variável de ambiente order, FileLedger location, e a localização das certificados digitais. Todos os certificados digitais têm que estar relacionados aí dentro da sua configuração para que eles funcionem adequadamente. O tipo de Genesis Profile, né, uma outra coisa importante é o FileLedger Prefix. Monitoramento de componentes. É importante você, no seu ambiente, principalmente o ambiente de produção, habilitar o monitoramento do seu ambiente, para que você possa manter ele com o máximo de funcionamento possível e evitar paradas não previstas. Né? Algumas variáveis de ambiente existem na configuração de cada componente da rede blockchain para que possa prover este monitoramento. Então, no Orderer, as variáveis de ambiente que correspondem ao monitoramento são essas que estão na tela para vocês. Né? Do Peer, também são essas 2 que estão na tela para vocês, e do Fabric CA também são essas 2
que está na tela para vocês. É importante observar que o listener ele sempre funciona numa porta e essa porta tem que estar aberta no seu ambiente para que o coletor de regras de monitoramento possa pegar as informações e processá-las. Ou a variável de ambiente Core Metrics Provider, aqui no exemplo, ela foi configurada com o parâmetro Prometheus. Isso é relacionado a um tipo de monitoramento, porém podem ter outros tipos de monitoramento. Sugiro consultar a documentação do Fabric. Dentro também do exemplo, a gente criou um pequeno script de monitoramento que serve como uma referência para vocês poderem utilizar no seu ambiente de produção. Então, utilizar scripts Bash para monitorar a estabilidade do ambiente é muito importante. Esse script aí, ele é um exemplo, né, no qual você pode manter as informações de cada um e só trocar os parâmetros das variáveis de ambiente que você vai conseguir buscar as informações do seu ambiente. Quem baixar o código-fonte e executar no seu próprio ambiente poderá executar esses scripts e verificar com sucesso a coleta das informações sobre Health Check, né, o Health Z, informações de log e informações de métricas que são importantes para o monitoramento do ambiente. Continuidade, eu criei uma aplicação JavaScript básica, né, um arquivo simples JavaScript, que faz a verificação de acesso à rede. Então, esse arquivo JavaScript, ele abre uma conexão ao peer e faz alguns testes de conectividade à rede blockchain, sem, no entanto, executar transações. Então, criar um script que verifique o seu connection profile é sempre muito importante para você poder atestar que a sua infraestrutura de rede blockchain com Hyperledger Fabric está funcionando adequadamente conforme foi projetado. Esse script ele não precisa investigar a rede inteira, ele pode investigar a sua porção da rede, no caso, a porção da rede Juice, da rede da organização Juice. Algumas dicas para verificação de chain codes, né? É importante você utilizar aí a lista de chain codes, o peer chain code list, para verificar quais são os chain codes instalados, instanciados. Você pode colocar esse comando peer chain code list em um script e automatizar ele no seu ambiente. Uma outra dica muito importante é usar o comando peer chain code query, porque esse comando que executa a query no peer, ele faz a query sem realizar o encadeamento de um bloco, sem gerar uma transação na rede. Com isso, a gente mantém a blockchain intacta ao mesmo tempo que verificamos a integridade do chain code, se o chain code subiu ou não para o ambiente produtivo. Em ambiente de qualidade ou de produção, a instanciação de um chain code pode demorar mais que 10 minutos. Eu já participei de iniciativas, de projetos, que o chain code demorava aproximadamente 15 minutos para ser carregado num ambiente de Kubernetes. Então, como é que a gente faz para poder monitorar se o chain code subiu ou não? A gente monitora pelo peer chain code, usando o parâmetro instantiator, e fazendo a execução do comando peer chain code query para verificar se ele retorna a informação. A última dica é inspecione os conteúdos do seu arquivo package.json para cada chain code, né, e mantenha as dependências somente necessárias. É muito comum os desenvolvedores colocarem uma série de dependências lá que não são necessárias no ambiente produtivo. Então, quando for passar o código do chain code para o ambiente produtivo, é muito importante verificar o arquivo de configuração JSON, né, o package.json, para verificar se tudo está corretamente especificado. Só existem nesse arquivo as dependências necessárias e obrigatórias. Para verificação do status de deployment do chain code, eu coloquei aqui o exemplo para vocês daqueles comandos que estão também em todo o código-fonte que está disponível no GitHub. Então, são alguns exemplos de como a gente montou para poder fazer os testes e fazer a verificação. Então, a gente faz primeiro a instalação, depois a verificação de como está a rede blockchain e qual é o último bloco, se o chain code foi instalado, se ele foi instanciado e uma query nesse chain code.
O TeamCode utilizado na rede de exemplo é o TeamCode exemplo 02, obtido a partir do Fabric Samples 1.3. Então, aqui no slide está o comando para instanciar o TeamCode, o comando para invocar o TeamCode e o comando de query no TeamCode. Relembro o seguinte, instanciar o TeamCode e invocar o TeamCode criam uma nova transação na rede blockchain. O comando query TeamCode não cria uma nova transação na rede blockchain, ele serve unicamente para verificar qual é a situação do TeamCode no peer que atende a sua organização e que está especificado dentro dos parâmetros de configuração, dentro aqui do endereço do peer. É importante fazer isso para poder verificar como é que está o ambiente. Configurações do Hyperledger Explorer. Então, o exemplo que está disponível no GitHub, ele integra todos os recursos iniciais da plataforma. Integra o Fabric CA, Raft, o próprio Fabric, e integra também a configuração do Hyperledger Explorer. O Explorer ele tem duas configurações. Tem que fazer primeiro, né, a configuração do banco de dados. Essa aqui é uma visão inicial da configuração. É só um screenshot, um pedacinho da tela de como está configurado. Né? Eu chamo a atenção para duas configurações. A da variável GoPath. Já tivemos problemas em outros casos. Da variável TimeZone, né, TZ, que é importante especificar a mesma, tanto no DB quanto no Explorer. E o mapeamento de um folder, né, de uma pasta para transacionar, para exportar dados tanto do Explorer DB quanto para o Explorer App. Isso vai ser utilizado posteriormente. Então, algumas vezes é necessário até você apagar todo o rastreamento do seu banco de dados armazenado na rede blockchain e iniciar novamente. Então, nesses casos, você vai acabar utilizando essa área aqui de intercâmbio de dados. A configuração do Explorer App, esse aqui é um screenshot da tela de configuração do Explorer App. Eu chamo a atenção para as variáveis de ambiente aqui, né, e para o mapeamento. Vocês têm que alterar alguns arquivos. Tem que alterar, escrever o arquivo Explorer Config, o arquivo config.json, a configuração dos logs, o connection profile, os certificados SSL e a sua wallet de configuração. Lembrando que é importante você fazer o download dos certificados a partir da sua autoridade certificadora configurada, do seu Fabric CA, para poder executar o Hyperledger Explorer. Né? E a configuração adicional do Hyperledger Explorer, ela está relacionada a transportar e fazer o mapeamento daqueles arquivos para as variáveis de ambiente que vão, de fato, configurar o Explorer. Reparem bem que aqui embaixo está marcado o GoPath TimeZone e tem as outras variáveis também marcadas aqui. É importante você entender depois de como está configurada a sua variável de ambiente Discover as Localhost, de acordo com a configuração e a sua necessidade a partir da documentação do Hyperledger Explorer. Uma vez tudo configurado, você poderá verificar e explorar a execução dos blocos dentro do Hyperledger Explorer. Então, eu tirei alguns screenshots das telas do Hyperledger Explorer. No caso aqui dessa tela, vocês podem verificar que o mapeamento está para os três orders, porém só está sendo visto um peer, que é o peer 1. Por que o peer 1? Porque a gente configurou para ser o peer comum da rede e deixar o peer âncora livre para fazer transações. Então, uma recomendação que eu passo para vocês em ambiente de produção é sempre que possível mapear o peer 1. Os demais slides são slides sobre a configuração da rede, né? O peer 1 novamente, os orders, como eles estão configurados, as organizações, né? O peer 1 é da Coffee e o order são da Trading Company. E os demais blocos são para evidenciar o funcionamento desse exemplo, pelo menos aqui no meu ambiente. Vocês poderão comparar depois o funcionamento com o material que vocês têm e com a configuração que vocês implementaram no seu próprio ambiente. O Explorer permite que você inspecione alguns blocos, veja como está a configuração deles, como os passaram, etc. Alguns desafios em produção. A segurança do seu ambiente sempre vem em primeiro lugar. Sempre verifique as suas imagens Docker.
forneça ambiente de, tenha ambiente de qualidade, garantia da qualidade de testes para a integração do sistema, que estejam conectados ao seu parceiro de negócios. Não adianta você ter um ambiente de teste e qualidade se esse ambiente de teste não tiver numa rede blockchain de teste configurado com o seu parceiro de negócios. Porque muita coisa depende do seu parceiro de negócios. Sempre que possível, mova seus containers para ambiente Kubernetes, para você poder escalar os serviços blockchain. Programe seus containers e a distribuição geográfica dos serviços de ordem e peer, para que você possa ter uma garantia do ponto de vista de redundância nos sistemas. Se um determinado site com os serviços cair, outro site remoto e distribuído geograficamente não vai ser afetado, o que mantém a sua rede blockchain no ar. Muito importante, configurar o Hyperledger Explorer somente para uso interno na sua organização. Né? Evite e sempre que possível bloqueie o acesso ao Hyperledger Explorer, porque ele pode ser utilizado posteriormente para alguma pessoa não autorizada no seu ambiente. Então mantenha ele para uso interno. E crie um sistema de monitoramento para rastrear a performance e a saúde dos serviços blockchain da sua rede, usando as configurações de monitoramento providas por cada componente que tem dentro do ambiente do Fabric. Então, cada ambiente tem uma possibilidade de você especificar as métricas de monitoramento, de verificação de saúde do ambiente, especifique essas métricas, os pontos de entrada em cada componente para que você possa manter isso no teu ambiente de monitoramento. Algumas referências no ambiente, para consulta de vocês, algumas referências para consulta da audiência posteriormente, e uma revisão da agenda nesse tempo de apresentação, né, que foi o cenário da rede blockchain, a configuração do Fabric CA, do Fabric, do Raft, né, dos componentes de monitoração, algumas dicas do TeamCode, rodando as transações e a configuração do Hyperledger Explorer. No conteúdo da apresentação, tem o link para o repositório no GitHub, onde vocês poderão baixar todo o material. Ele está em progresso, a construção desse material, mas o que está lá já está funcionando e vocês poderão testar no seu próprio ambiente. Vamos às dúvidas da audiência. Pessoal, quem tiver dúvida, quem tiver alguma colocação ou quiser perguntar alguma coisa, por favor, se quiser, é o tempo e pode colocar as dúvidas no painel de dúvidas. If you have questions, please put in the QA panel of the session. Sem dúvidas, no doubts. No questions. Verificando novamente, verify the QA panel, no questions in the QA panel. Ok, thank you. Meus contatos estão disponíveis no final da apresentação. My contacts are available at the end of this presentation. Thank you very much. You'll see at the other sessions in Hyperledger Global Forum. Thank you.